estamos debatendo como será o mundo pós-pandemia. E neste momento em que vivemos, a tecnologia é fundamental. Nós vamos conhecer agora uma plataforma online que foi lançada nesta semana para dar uma ajudinha aos empresários. Olha só. O projeto chamado ASIC Market foi desenvolvido pela Associação Comercial de Cascavel. É aqui desta sala que as operadoras dão todo o suporte para os empresários que são associados. A empresa que tiver interesse em estar na plataforma e vender os seus produtos, nós estamos colocando aí nessa primeira fase essa plataforma sem custo nenhum de adesão, sem custo de mensalidade, apenas uma taxa sobre as vendas, uma taxa. Claro que a venda ela pode ser feita por boleto, por cartão de crédito, daí tem esses custos sobre a venda. Porém, não tem nenhum tipo de mensalidade e também a gente não colocou nesse momento, até para ajudar os nossos associados, limite de produto. Então, a gente orienta que a pessoa coloque em produtos os produtos que ela consiga controlar, porque não é tão simples assim controlar a venda online, mas que ela consiga controlar e que ela possa estar vendendo seus produtos na internet. A plataforma online é voltada para fomentar o comércio local, pensando que nem todos os empresários conseguem lidar com uma digitalização. E isso é essencial neste momento, como explica este consultor de negócios. Tem um conceito que está se trabalhando muito agora, que chama transformação digital. Então todos os negócios vão ter que entrar nessa vertente. O que é a transformação digital? Elas têm que partir para dados, têm que usar muita tecnologia e o cliente, colocar o cliente no centro do negócio. De acordo com um estudo de negócios feito recentemente, 67% da jornada do comprador agora é feita digitalmente. E aí vários conceitos são avaliados. Uma pequena parte dos negócios está mais preparados para comunicação com seu cliente, entrega, gestão com fornecedores, então eles já estavam mais à frente nessa jornada. Outros negócios têm que começar a partir do zero. Então, a vantagem é que hoje existem muitas ferramentas gratuitas, existem muitas possibilidades. Qualquer negócio, por menor que seja, ele pode se inserir no mundo virtual. E os números vão além. Houve um aumento de 250% das vendas em marketplaces, ou seja, em plataforma digital. 10 milhões de pessoas abriram pela primeira vez uma conta online. E para receber todo esse público, é importante saber se posicionar. Tem que ter aí de 3 a 6 fotos do produto, de diversos ângulos. Isso não é regra, tá? Dependendo do produto, mas a gente orienta que seja assim. Descrição, né? Descrição do produto. Com todas as características dele. E a partir do momento em que você está na internet, nada impede que pessoas de outras cidades comprem também. Então, tudo isso as meninas orientam para que seja despachado via transportadora, via correio, SEDEX e aí por diante. Qualquer negócio, por menor que seja, ele pode se inserir no mundo virtual. Então, não tem mais barreiras de valor e de tecnologia. Então, todos os negócios podem usufruir da tecnologia para que eles possam vender e fazer suas operações normalmente. É isso aí. É mais uma chance, né? Uma oportunidade para todos que estão vivenciando este momento. E hoje aqui no nosso Tarobá Cidade nós estamos debatendo o tema como será mundo pós-pandemia, economia, tecnologia, empresas, pequenos negócios. Vocês que nos assistem também podem participar pelo 991170028. Mande a sua opinião, o que você acha que vai acontecer depois de tudo isso, ou mesmo a sua pergunta. Nós estamos com um time aqui de especialistas. Nós temos a Dani, que é consultora do Sebrae, nós temos a Sônia Xavier, que é vice-presidente da MIC, nós também temos a Ana Carolina, que é economista, que sempre está aqui conosco no nosso programa. Então eu vou passar a bola aqui para a Daniela, do Sebrae, consultora. Você acha que o coronavírus, ele está atuando de certa forma como um acelerador de futuros? Principalmente de transformação digital, né? Com certeza ele está acelerando bastante também. E como nós vimos na reportagem, agora é quase que uma questão de sobrevivência, estar presente também no mundo digital. E antes a gente falava, estávamos num momento do comércio em si, de falar, será que as lojas físicas vão fechar, as lojas de rua? E só vamos ficar com as galerias, shoppings e os e-commerces da vida?
E a gente já falava que não, elas vão continuar existindo. E nesse momento, então, elas vão fechar? Então, elas também não vão fechar, mas a dinâmica de vendas vai mudar. Só na loja física, só no mundo físico, o comércio não vai mais sobreviver. Precisa estar nos dois caminhos. Nossa, Dani, então eu preciso abrir um e-commerce, criar uma plataforma, isso é um investimento alto. É um investimento alto, é um risco alto, porque também é uma nova empresa quando você cria uma plataforma de e-commerce. Seu cliente tem um outro perfil, teu controle de estoque tem que ser separado da sua loja física, é investimento. A equipe de trabalho tem que ter um vocabulário diferente também com o público que está comprando. Bem que agora todas as pessoas estão comprando pela internet. Inclusive, a melhor idade tem comprado e tem aumentado muito o seu consumo de forma digital. Por isso que nós temos, como a reportagem mostrou agora, essa parceria com a SIC, o Sebrae também tem essa parceria, possibilitando plataformas de marketplace de forma gratuita, para que o empresário, neste momento, não precise correr esse risco e fazer esse grande investimento. Além da plataforma, não é só colocar o seu produto na plataforma, o Sebrae tem atuado muito na orientação, no acompanhamento, na preparação dessas empresas para vender de forma online. Então, nos colocamos à disposição, porque todos esses cuidadinhos que eu citei agora, parece simples, né? Mas um detalhe bem pequeno. Se você coloca na sua página de mídias sociais, no seu Instagram, que você está disponível para atender o seu cliente no chat e você demora 2 ou 3 horas para responder esse cliente, é melhor você não se colocar à disposição, porque estar no mundo online é estar disponível 24 horas. Então, essa preparação quer dizer tempo, mais pessoas, para poder atender de forma satisfatória. Porque o cliente continua esperando uma experiência de compra positiva. E agora que o comércio é aquele empresário que gosta de te chamar pelo nome, de te abraçar, de saber o nome do seu filho, que é isso que cria a relação e a gente não pode nem saber se... Não sei nem se a Ana está sorrindo, se ela... Né? Qual é a expressão da Ana? Será que ela está concordando com o que eu estou falando agora? Esse é o momento que nós estamos vivendo. E vender pela internet é um desafio muito parecido. Mas nós temos que criar uma relação também de... Uma relação íntima com o cliente, mesmo de forma virtual, para que ele volte a comprar da minha loja e da minha marca. A gente fala dessa questão de desafio, Suânia. Enquanto a MIC, você acha que os nossos empreendedores, eles estão tendo dificuldades para estarem inseridos neste novo normal para a economia, para a empresa? Como que você vê? Assim, eu acredito que sim, né? Não foge muito do que a Dani colocou. É um novo momento, são novos desafios que todos estamos vivendo, né? Mas a MIC se preocupou nesse sentido em oferecer uma conexão maior para os nossos associados e também para não associados. Na semana passada, uns 15 dias atrás, nós lançamos o Conecta MIC. Conecta MIC é uma forma de estar trazendo o associado para a entidade e também fortalecer ele enquanto empresário no sentido de valorizar e ensinar, proporcionar essas orientações que você falou, Dani. Porque assim, como nós estamos caminhando e descobrindo como fazer as coisas, ninguém tem uma receita, isso tudo é novo para todo mundo, né? Então assim, à medida que vamos andando, vamos aprendendo e vamos caminhando e descobrindo as possibilidades. O Conecta MIC é um grupo de parceiros que nós temos que se colocaram à disposição para oferecer gratuitamente esse suporte para os empresários. Então, sendo associado ou não, as portas da MIC estão abertas no sentido de oferecer esse conhecimento, essa orientação, essa ajuda, no que for preciso para que esse empresário se reinvente e tenha uma forma diferente de olhar o seu negócio e proporcionar uma vida, conforme você falou, diferente. Nós não vemos mais o sorriso, nós não sabemos mais o que está por trás desse rosto. Literalmente, estamos todos mascarados, né? Então, assim, é no sentido assim, de dizer, não, estamos aqui nesse momento, mas tem alguém para nos ajudar, tem um suporte a oferecer. E é isso que eu acho que nesse momento está contando muito.
porque as demandas surgem diariamente, né? Então, acredito que no Sebrae, a Ana também, na questão da economia, e nós na MIC não é diferente, nós sentimos todo esse problema também, porque é uma entidade que absorve todos os problemas empresariais dos nossos empresários. Uhum. Então, nós estamos lá para dar esse suporte. E tem que absorver e tentar ajudar, resolver. Isso. Não dá para só absorver, não, né? Não, esse é o momento, não só absorver. Chegam as demandas, mas a partir do momento que chega, você já tem que ter um suporte para devolver ao empresário aquela solução, aquela dica, aquele apoio, no sentido de dizer, vamos avante, que tudo vai dar certo. É. Uma contribuição, Patrícia, claro, para finalizar. É, a gente fala da internet que é muito distante, é muito fria, mas nesse momento é o que está nos aproximando da família, das pessoas, sim, e dos nossos clientes. Se formos observar o setor do turismo de negócios e eventos, o turismo de eventos em si mesmo, que social, é o que está mais afetado. As pessoas não podem viajar, as pessoas não podem se aglomerar para fazer shows, por exemplo. E a gente viu uma nova tendência acontecendo aí, as que são as lives dos músicos, que acabam ajudando a gente a ficar em casa também, né? Ouvindo uma boa música, uma interação com aqueles cantores que a gente gosta, e a internet está nos facilitando. Mas essa pandemia também tem trazido coisas muito positivas. Eu gosto de pensar que toda dificuldade é uma oportunidade para a gente se reinventar. Então, tem indústrias que começaram a construir máscaras. Então, a gente vê pessoas vendendo diferente, vendendo até mais porque estão usando o meio digital. Então, eu gosto de pensar positivo também. Isso, a gente tem que falar dessa parte da positividade, mas antes da gente entrar nesse mérito da positividade, que todas vão falar aqui também, eu tenho um recadinho para vocês aí que estão me acompanhando sobre como será. Já falamos um pouco de economia, de tecnologia, mas nós também queremos a sua participação. É por isso que nesse momento nós temos uma mensagem, então já vamos colocar no ar ali para ver. Oi, Patrícia, nunca mais será igual, devemos aprender a nos cuidar mais, ter muito mais fé, pensar mais no outro. A Lilian do Universitário. E é mesmo, Lilian? A gente tem que repensar muita coisa que acontece na vida da gente, né? E quando vem, assim, uma situação que todo mundo está passando junto, eu acho que chacoalha mesmo, né? Em todos os sentidos. Ana, deixa eu falar contigo. Na economia, a gente falou de portas abertas do Sebrae, da MIC, mas nós também temos outras instituições que estão de portas abertas também para a comunidade nesse momento para pedir ajuda. Isso mesmo, Paty. Na UniOeste, né, a universidade aqui de Cascavel, a gente tem um call center, que é um 0800, todo dia das 14 às 17, e terças e quartas também tem um horário à noite, das 19 às 21. O número é 0800-200-4504. Esse número é para as famílias, pessoas que estão com dificuldade aí no orçamento, dúvidas sobre auxílio emergencial. Então, é principalmente para as famílias, para essa parte de educação financeira, né? Repete lá o número, Ana. É 0800-200-4504. Isso aí. Quem tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com esse call center. Uhum. Tem uma série de atividades, Paty, sendo desenvolvidas lá. A partir desse número, também você consegue informações a respeito de um e-book que a gente construiu também, pessoal da contabilidade e da economia, sobre resiliência empresarial. Tem bastante desses tópicos que foi citado pelas meninas e uma parte prática no final do e-book com links práticos. Tem, inclusive, links do Sebrae, links da SIC, da MIC, onde os empresários podem procurar ajuda e também dicas aí para vender digitalmente. Isso aí. A gente observa também essa questão da união, né? A gente observa que as pessoas, que os empresários, que as instituições, elas estão se unindo. E é sobre essa união que a gente vai falar daqui a pouquinho, sobre pontos positivos também, né? Toda discussão tem vários lados, mas a gente não pode deixar a positividade de lado, mesmo sendo um momento muito difícil e diferente para todo mundo. Da nossa enquete aqui do Tarobá Cidade, a gente perguntou ali como será depois da pandemia, se vai voltar ao normal ou se vai mudar muito. Ó, nós temos 21% que vai voltar ao normal e 79% que vai mudar muito. Será que esses 21%, se vai voltar ao normal, seria o normal de antes? Olha, gente, acho que não, viu? Acho que a gente vai ter um novo normal. A gente vai ter, nós temos várias
pequenas mudanças e grandes mudanças que vão se juntando aí ao longo dos dias, porque tudo muda muito rápido, né? Um dia é uma coisa, de repente acontece outra coisa e é o mundo todo nessa. Bom, a gente já vai agradecendo aqui a participação de todas essas mulheres maravilhosas que estiveram hoje aqui conosco, né? Falando, debatendo, dando a sua ideia, a sua experiência para este assunto que é tão importante para todo mundo. A gente já vai indo para as nossas considerações finais. Vou começar com a Ana sobre a economia. O que a gente pode colocar de consideração para a gente dar um fecho aqui para o nosso papo, Ana? Paty, já que as meninas falaram bastante da parte empresarial, eu queria falar da parte das famílias, que também fazem parte da economia, como as empresas e o governo. Eu acho assim, puxando a brasa para a minha sardinha da educação financeira, eu acho que esse momento da crise é importante para que as famílias revejam o que é realmente importante para elas. A gente fala sempre sobre planejamento, a importância disso para a empresa, mas também para as famílias. É o momento das famílias reverem orçamentos, gastos, o modo de vida, os hábitos de consumo, quem não realizava o planejamento, fazer o planejamento. E a questão da economia, novos negócios surgindo, como as meninas falaram, oportunidades de crescimento, alguns setores estão crescendo mesmo nessa pandemia. Então, oportunidade de novos negócios, a economia colaborativa, que a gente fala, solidariedade. Então, empresas se unindo para conseguir sobreviver no mercado e ainda ajudar o próximo. Então, eu acho que isso são os aspectos positivos que a gente pode elencar, que vai surgir novas modalidades de negócio, uma nova economia, mas com esse pensamento colaborativo para que todo mundo possa sobreviver. Eu acho que esse é o ponto positivo. Isso aí. Sônia, a sua colocação, a sua consideração, então, sobre este nosso grande tema. Então, para finalizar, né, minha participação aqui, eu quero dizer para as famílias que esse, com certeza, é um momento único, né, que nós estamos vivendo e que, como a tua enquete ali mostrou, a maioria pensa que não vai voltar ao normal. E que realmente, eu também concordo, não vai voltar ao normal. Mas, olhando pelo lado do pensamento positivo, da positividade, dessas novas relações que se estabeleceram nas famílias, eu vejo que nós temos que pensar positivamente para conseguir levar avante esse momento, porque é um momento histórico e único. E que as famílias, nesse momento em que estão todas juntas em casa com seus filhos, que está uma árdua tarefa para a maioria das famílias, em relação às tarefas escolares, à questão familiar e de convívio diário, né? Mas que tudo isso tem um lado positivo, que é o estabelecer do vínculo afetivo. Acho que nesse momento se fortaleceu muito isso, que estava meio que perdido ao longo do tempo, tá? Então, só agradecer e dizer que estamos à disposição e pense sempre positivo, se cuidem, usem máscara e vamos manter o isolamento. Podendo não sair de casa, não sai. Isso. Dani? Sim, agradecer já aos colegas aqui, né? Agradecer a Patrícia novamente. E como o Sebrae, deixar uma mensagem para os empresários de que continuem com a atitude de fazer o diferente. Esse é um momento que os clientes estão respondendo muito rápido. Então, teste novas possibilidades e novas ferramentas. Se não der certo, tente de novo, porque quando tudo voltar ao normal, as pessoas vão se sentir assim, eu mereço me dar um presente. E o consumo vai começar a voltar. Então, nós precisamos estar preparados para sermos empáticos também, mas com saúde, porque o álcool em gel e a máscara vai demorar ainda para a gente poder tirar do nosso dia a dia. Acredito que sim. Inclusive, esse tema nós vamos estar trabalhando na semana que vem, porque na semana que vem, nas nossas reportagens especiais, nós vamos estar falando justamente sobre a saúde. Será que nós temos um legado na saúde em relação a essa pandemia, ao novo coronavírus? O que trouxe também para a área de saúde? O que nós tivemos que fazer para correr atrás de tantas coisas? E, mais uma vez, a solidariedade também na área da saúde falou mais alto. Tivemos muitas doações de empresários, instituições, para ajudar como um todo, na união das pessoas como seres humanos. Então, esse também será o nosso debate da próxima semana, com reportagens especiais e também com especialistas aqui no nosso estúdio. Agradeço vocês, meninas, por estarem aqui hoje, nesta quarta-feira, né, colaborando com este tema do Como Será. A gente não tem a resposta para tudo, a gente imagina e tenta criar um cenário positivo em que todas as pessoas consigam sair
dessa, né? Isso que é importante enquanto família, enquanto empresa, seja empresa média, pequena, grande. Acho que todo mundo neste momento voltou os olhos para o seio familiar e também para os seus colaboradores. Lembrando sempre que essas reportagens, a nossa entrevista completa, as reportagens especiais estão disponíveis no nosso portal tarobanews.com e também nas nossas redes sociais, ou seja, a internet, empresário, a internet, família, ajudando também a aproximar as pessoas.